Governo aumenta o valor dos repasses mensais para as obras de integração do Rio São Francisco. O objetivo é concluir o trabalho até o fim do ano. Embrapa desenvolve primeiro banco de dados internacional com informações genéticas de animais. Começa o Censo da Educação Básica 2016. E ainda, a importância dos eventos teste para o sucesso das Olimpíadas do Rio de Janeiro. O Jornal NBR começa agora. Boa noite. No Nordeste está uma das maiores obras do governo federal, a integração do Rio São Francisco. As empresas que constroem os canais vão ter um aumento de 43% nos pagamentos mensais. Com isso, o governo federal quer garantir a conclusão dos trabalhos e levar água ao semiárido brasileiro até o fim do ano. Atualmente, 10 mil pessoas trabalham nas obras de integração do Rio São Francisco. São 477 quilômetros de extensão. A média mensal de repasses do governo federal às empresas vai subir de 150 milhões de reais para até 215 milhões. O ministro da Integração Nacional, Helder Barbalho, explica que o objetivo é concluir as obras ainda este ano. O governo federal prioriza esta obra para que a mesma possa ser conclusa, inclusive fazendo com que haja uma elevação de ações de obra que possam permitir com que a mesma seja entregue o quanto antes, garantindo recursos. Autorizamos as empresas a ir ao limite do seu faturamento exatamente para que não tenhamos qualquer tipo de dificuldade para que até o final de dezembro estas águas possam chegar, o que já terá repercussão direta de abastecimento de água no estado do Ceará, no estado da Paraíba e, claro, facilitando com que possamos fazer os canais de acesso para os demais estados do semiárido. Organizado em dois eixos de transferência de água, o leste com 217 quilômetros e o norte com 260 quilômetros, o projeto de integração do São Francisco vai abastecer 390 municípios na região do semiárido. Cerca de 86% das obras terminaram e a água já percorre 80 quilômetros nos dois eixos. Depois de concluída, a integração vai beneficiar mais de 12 milhões de pessoas nos estados de Pernambuco, Ceará, Paraíba e Rio Grande do Norte. Cientistas do mundo inteiro já podem consultar o primeiro banco de dados internacional de informações científicas genéticas de animais. Resultados de uma parceria entre a Embrapa e o Departamento de Agricultura dos Estados Unidos, o sistema vai agilizar o acesso de cientistas às informações e ajudar a preservar raças de animais. A Fazenda Sucupira é uma unidade avançada de pesquisa da Embrapa. Um dos projetos desenvolvidos aqui é o trabalho de reprodução animal e de preservação e conservação de espécies domésticas que correm riscos de extinção. Por isso, a fazenda, que fica a 35 quilômetros de Brasília, ganhou, entre funcionários e pesquisadores, um apelido bíblico, Arca de Noé. Nesta sala, fica reunido o material genético dos animais da fazenda e dos núcleos de conservação da Embrapa. As informações reunidas aqui agora vão poder ser compartilhadas com o mundo todo. O projeto é o primeiro sistema internacional para armazenamento de informações genéticas, produtivas e de árvore genealógica. Todas as informações vão ser colocadas na internet. Chamada no Brasil de Alelo Animal, a ferramenta é resultado de uma parceria entre pesquisadores e programadores da Embrapa e do Serviço de Pesquisa Agrícola do Departamento de Agricultura dos Estados Unidos. O que nós queremos é que esse nosso sistema de informações, que aqui no Brasil nós chamamos de Alelo Animal, seja uma coisa continental, ou seja, que nós temos informações desde o Canadá até o sul do Chile, digamos assim, porque o interesse em intercâmbio é muito mais entre países que são limítrofes, ou seja, nós temos interesse em algumas raças colombianas, como eles também têm interesse nas nossas, e se nós tivermos toda essa informação, principalmente para raças que têm números tão pequenos de animais, essa informação vale ouro, porque você sabe exatamente onde buscar animais de uma raça muito semelhante, e a gente pode usar o DNA e ver exatamente a similaridade para trazer esse material, e que vai
como se diz na gíria, refrescar o sangue, ou seja, aumentar a variabilidade genética do material que nós temos aqui, que às vezes é muito pequeno, porque quando se começou essas raças estavam quase extintas. O sistema vai permitir o armazenamento de informações como o catálogo dos bancos de sêmen, embriões e DNA de animais dos dois países. A página pode ser acessada por qualquer cidadão e está disponível em inglês e português. Como vocês podem ver aqui nesse mapa, as diversas espécies que estão sendo conservadas em todo o país e representamos com esse botijão o nosso novo banco genético que está localizado em Brasília, como sendo o local onde essas raças têm o seu material genético armazenado. Além de sêmen e de embriões, nós temos então DNA, amostras de DNA, que são utilizadas para trabalhos de caracterização genética, que permitem com que se diferencie se é a mesma raça ou se são raças distintas, enfim, permite que se faça todas essas análises genéticas. Começou o Censo Escolar da Educação Básica 2016. O Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira, INEP, vai coletar as informações sobre as escolas, alunos, professores e turmas. O Censo Escolar é realizado todos os anos. Os dados são usados para criar políticas de educação e distribuição de recursos aos estados e municípios. Os responsáveis pelas escolas devem responder à pesquisa até o dia 29 de julho. E um exemplo do uso das informações do Censo Escolar é o Benefício de Prestação Continuada na Escola, um programa que ajuda a criar condições para o desenvolvimento da autonomia, da participação social e da emancipação de crianças e adolescentes com deficiência. Não é difícil arrancar um sorriso do rosto da Cassie. E na escola, ela fica feliz da vida. Cassie nasceu prematura e teve paralisia cerebral por complicações no parto, o que dificulta os movimentos. Mas a fisioterapia e a frequência na escola desde pequenininha dão um baita incentivo. Ela até faz questão de sair da cadeira de rodas e ficar na cadeirinha comum, junto com os colegas. Eu vejo as crianças se dão muito bem com ela, é tanto que elas brincam muito com ela, tá sempre perto dela, sempre quer estar com ela. Isso me alegra, eu acho muito importante isso, sim. Cassie recebe todo mês o benefício de prestação continuada da assistência social BPC. É no valor de um salário mínimo, destinado a quem tem deficiência ou a pessoa acima de 65 anos, que comprovem renda mensal por pessoa da família inferior a 1/4 do salário mínimo. E um programa incentiva o ingresso de alunos com deficiência que recebem o benefício nas escolas regulares. A Cassie faz parte do programa BPC na Escola, criado em 2007. A ideia é identificar e superar as barreiras de acesso à educação para pessoas com deficiência que têm até 18 anos. Em 9 anos de programa, o número de matrículas para essa população quadruplicou. Passou de 80 mil para quase 320 mil. O acesso de pessoas com deficiência à escola aumentou em 305%. Hoje, o programa BPC na Escola está presente em todos os estados e no Distrito Federal e em 4.810 municípios, abrangendo 94% dos beneficiários nessa faixa etária. 98 mil professores da rede pública já receberam formação continuada pelo programa e 57.500 escolas públicas receberam recursos para adequar estrutura, como alargamento das portas e construção de rampas. O investimento nessas iniciativas é de 100 milhões de reais por ano, com o programa Dinheiro Direto na Escola. Hoje, ser uma pessoa com deficiência, né, no Brasil e no mundo, não pode mais significar que essa pessoa vale menos, que é incapaz, que é inválida, de jeito nenhum. O fundamental é identificar que tipo de barreira ela enfrenta. E ao eliminar essa barreira e promover a acessibilidade, nós promovemos a participação, nós promovemos a aprendizagem. Isso se chama plena inclusão. Alunos com deficiência, mesmo os que não recebem BPC, também têm direito ao atendimento educacional especializado, que complementa o trabalho das aulas regulares. Crianças que estudam no período da manhã, vêm no atendimento do AE no período da tarde. Nós chamamos os pais, fazemos uma entrevista, conhecemos todo o histórico da criança, e aí essa criança, nós combinamos, né, agendamos, fazemos um agendamento para o atendimento, que pode ser de uma vez na semana ou até mais,
com o mínimo 2 horas de durabilidade por semana. Em um ano, a procura pelo ônibus na hora de viajar dobrou. É o que mostra uma pesquisa do Ministério do Turismo, que revela ainda que o avião continua como o preferido dos turistas, seguido pelo carro particular. Chega o feriado e a primeira coisa que vem à cabeça de muita gente é viajar. João Pessoa. Recife. Vitória, Espírito Santo. Paracatu, vou lá dançar um forrozinho. Visitar os parentes ou pegar uma praia, não importa o destino. Na hora de escolher como viajar, a opção dos brasileiros tem sido cada vez mais o ônibus. De acordo com uma pesquisa do Ministério do Turismo, quase 16% das pessoas que pretendem viajar nos próximos 6 meses irão de ônibus. Esse percentual mais que dobrou do ano passado para cá, quando 7,2% dos viajantes preferiam o ônibus. Quem percorre pequenas distâncias, muitas vezes, escolhe esse transporte. É o caso do Ricardo e dos amigos dele. Porque é mais barato de última hora. É a questão monetária mesmo, né? O custo da passagem aérea é bem mais alto que a de ônibus. E como é um percurso pequeno, para mim é tranquilo. Mas para algumas pessoas, há outros atrativos nas viagens de ônibus. Eu gosto de viajar de ônibus porque eu posso decidir em cima da hora, chego aqui, sempre encontro vaga, pelo menos para o lugar que eu pretendo ir, né? Apesar dessa escolha, o avião continua sendo o meio de transporte preferido dos viajantes. A crise, né, tá um pouco difícil, mas quando eu tenho condições, melhores condições, eu gosto de avião. Eu prefiro avião para viagens mais longas. O tempo de viagem influencia bastante. O carro é a preferência de 1 em cada 4 pessoas, como é o caso da Vicentina. O carro, você tem possibilidade de parar quando necessita e é mais confortável. A pesquisa também mostra que o destino mais escolhido é o Nordeste. Quase metade dos entrevistados prefere essa região. Ah, porque é mais quente. Agora está frio aqui, vai para lá quente, né? A comida é diferente, mais o Nordeste. A Tocha Olímpica continua o caminho pela Bahia. Ela passou hoje por Jaguarari, Juazeiro e Sobradinho. No final do dia, ela seguiu para Petrolina, em Pernambuco. Amanhã, ainda no revezamento, será em 4 cidades do estado: Lagoa Grande, Santa Maria da Boa Vista, Orocó e Cabrobó. Depois a chama volta para a Bahia e passa a noite em Paulo Afonso. Faltam 71 dias para os Jogos Olímpicos Rio 2016. E para receber um evento que conta com participantes de todo o mundo, disputando diferentes modalidades esportivas, é preciso muito fôlego e preparo. Ensaio geral de quase 2 anos. Foram 44 competições esportivas usadas como teste das instalações para o maior evento esportivo do mundo. Um trabalho nada simples. Cada detalhe teve que funcionar perfeitamente. Muitas vezes em meio às pressões de uma competição de verdade, com atletas internacionais em ação. A sincronia dos voluntários deu show. Placar, contagem de pontos, apresentação de dança, som, corredeiras artificiais, tudo ok. Até a coruja e o casal de Quero Quero ficaram de olho no novo campo de golfe. As opiniões dos atletas ajudaram o comitê organizador a avaliar a qualidade das pistas e arenas. Está de parabéns a pista. A pista de salto está com um piso muito bom, né? Já está pronta para realizar semana que vem a Olimpíada, se for o caso. É a melhor piscina que a gente tem no Brasil esse ano. Os eventos também serviram para os atletas avaliarem o próprio treinamento. Foi o caso de Aline Silva. Ela enfrentou sua principal rival no evento teste da luta olímpica. É uma luta dura. Para mim, o evento está servindo muito como teste mesmo, porque as melhores do mundo estão aí. E teve muito brasileiro já sentindo o gostinho de uma vitória olímpica, né, Maria Luzineide? A levantadora de peso subiu no lugar mais alto do pódio do halterofilismo paralímpico. A emoção é de missão cumprida, né? Um resultado de muito trabalho, que realmente valeu a pena a dedicação. Os órgãos de segurança também testaram os esquemas operacionais, incluindo a Força Nacional, responsável pela vigilância no interior dos locais de competição.
Além das arenas e instalações esportivas, os eventos teste também colocaram à prova os pontos turísticos do Rio de Janeiro. É que muitas modalidades ao ar livre vão ter como cenário os cartões postais da Cidade Maravilhosa. É o caso, por exemplo, da Lagoa Rodrigo de Freitas, muito utilizada pelos cariocas no dia a dia para praticar exercícios e também relaxar, aproveitando a vista. A Lagoa recebeu os eventos do remo e também da canoagem, já dando início a um feito histórico. É que os Jogos do Rio 2016 vão ser a estreia da canoagem paraolímpica. No caso da canoagem, o evento teste foi fundamental para identificar com antecedência uma possível complicação no ambiente natural da Lagoa Rodrigo de Freitas, as algas que chegaram a prender alguns remos. O comitê estudou soluções para resolver o problema. Somados, os eventos teste contaram com a participação de 7 mil atletas, brasileiros e estrangeiros. Em 400 dias, eles disputaram 1.300 medalhas e 26 instalações olímpicas e paralímpicas foram testadas. A expectativa agora é a de que as possíveis falhas tenham sido corrigidas e de que tudo esteja perfeito para a maior celebração do esporte mundial. O Jornal NBR termina aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal você encontra no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e até amanhã. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.